muitos lugares do mundo, pode ser que o futebol seja mesmo só mais um esporte, como qualquer outro. Mas aqui no continente americano, o futebol é muito mais que um esporte. É uma paixão de todos os torcedores. Praticamente todos os países do continente americano sonham em levar para casa a taça de campeão da América. Ganhar esse título significa ser celebrado por um país inteiro, com direito a desfile em carro aberto nas ruas. O novo estádio do Palmeiras, localizado na cidade de São Paulo, cheio de estilo e conforto para os torcedores do Verdão. Agora o hino nacional brasileiro. E o mesmo sonho, conquistar o título. Difícil dizer quem é melhor, né, Mauro? Então, se eu pudesse saber com antecedência quem vai ser o campeão, eu já teria escrito uma crônica linda, cheia de trocadilhos, frases feitas, jogos de palavras, exaltando o futebol do time vencedor. Como eu não posso, só me resta concordar que são duas equipes muito parecidas, de ótimo nível, e que a taça vai ficar em ótimos pés. Independente do resultado final, quem saiu ganhando foi você e o futebol, com belas exibições ao longo de todo o campeonato. Será que vai dar nesta final? Ao pé, ou se não pode definir o final, ou se não. Tentou o passe, será que alguém chega? A intenção foi ótima, mas na prática... Mas é que o goleiro é que foi muito bem. Enfiada de bola atrás da zaga. Alves. Boa bola. A metida de bola. Miranda está com o adversário batendo forte, bem pertinho. Neymar. Vem o passe. O assistente não levantou. O árbitro apita, chegamos ao final de um primeiro tempo muito movimentado, de alta vibração, muita tensão. E agora eu vou perguntar aqui para o meu amigo Mauro Betti, qual o juiz autorizou e a bola rola. Um jogo muito igual até agora, será que isso vai mudar? Tentou a bola enfiada. Vamos ver como o time se comporta após a substituição. Coutinho. Marcelo. Tentou ali por entre os adversários. O assistente marca o impedimento. Por pouco, jogo parado. Olha, Milton, acho que o nariz dele que estava impedido. Vargas. Tentou encobrir a zaga. Arangues. Vargas.
batida de bola. Recebeu a bola. O Chile está posicionando muita gente ali na frente da área quando tem que defender. Você pode botar esses dois ônibus, mais um trem, um aerotrem, pode fazer tudo isso. Não pode ficar só aqui atrás. Uma hora dá tudo errado. É, a proteção se restringe aos números, né, nesse caso. Tons aqui e dos dois lados, hein? Até agora não se... Ih, rapaz, mais uma alteração. Ele não para, temos outra troca. Tentou o passe, será que alguém chega? Lançou para o companheiro. Grande chance agora. A batida! Está encerrada a partida. Ainda sem vencedor. O confronto vai ser decidido na prorrogação. Não é para reclamar. Não teve gol, mas teve bom jogo nesse 0-0. Fim de jogo com este resultado. A bola já está em jogo. Alves jogou por cima, ali subiu e meteu a cabeça na bola. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até qual. Bola enfiada entre a marcação. Lá vem o Neymar. Seria maravilhoso. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. Chegamos aos últimos 15 minutos da nossa maratona futebolística. Vem o passe. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Metida de bola ali para o companheiro. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Está em boa posição para receber. Agora é com o Felipe Anderson. A metida de bola. Após 120 minutos, o jogo termina empatado. Agora a definição sairá na disputa de pênaltis. 0-0 no tempo normal, 0-0 na prorrogação. Só torço para que não seja 0-0 nos pênaltis. Depois de 120 minutos de bola... É, eu só estou imaginando o que está passando na cabeça desse jogador. O primeiro a cobrar numa decisão por pênaltis é muito importante. Meus amigos, vamos agora para a primeira cobrança. Ele é um grande batedor, a chance de marcar é sempre muito grande. E foi mais uma vez no lado direito. Coitado do goleiro, bateu muito bem. O Chile pode empatar agora. Ele foi para lá. Do goleiro para o outro, nem na tela aparece. Costa é o segundo a cobrar. Não adiantou, ele caiu para o lado certo, mas ela foi para o fundo do... O Chile ainda não marcou nenhum, já tomou um. Só faltou o batedor aparecer com um cartaz indicando como é que ele bateu a bola. Brasil, marcando este, fica tranquilo. Enganou o goleiro. Complicou a vida agora. Agora são dois gols de vantagem. O Chile vai para a bola e se perder, acabou. O Chile vai decidir a disputa. A galera gostou do gol. Coitado do goleiro, bateu muito bem. Tudo pronto para a comemoração. Vamos ver como ele se sai. Tudo pronto para a comemoração. Vamos ver como ele se sai.
foi difícil de fazer e foi muito bem. Bom, se ele perder agora, acabou, hein? O Chile vai ter que guardar se quiser continuar na parada. A cobrança decide a partida. Ter um título continental não é para qualquer um. Eles devem comemorar muito mesmo. Haja festa! Fez história e hoje merece levar a Copa. Agora é curtir a taça junto com a torcida e fazer festa.